Mulheres participando torna a comunidade mais forte, elas ajudam a construir, a fortalecer uma visão mais cuidadora, mais de junção. Que antes a mulher se escondia um pouco atrás dos homens, hoje não, a mulher está se impondo. Cadê o teu cabrinho? De poder buscar melhoria para o meu povo. E o que a gente tem de fazer não é baixar nossa cabeça, é mostrar que a gente tem capacidade sim, que a gente vai fazer a diferença.